Então, amigos, olha só, essa placa aqui do microondas Electrolux simplesmente parou de acender o display. Parou de acender aqui, ó. E nesse vídeo aqui eu vou trocar o transformador. Vou tirar fora o transformador aqui e vou colocar um outro. É claro que esse transformador não tem mais novos para vender. Tem que retirar de outra placa ou mandar recondicionar este. Tudo jóia? E atenção, amigos! Curso do microondas, aproveite porque o curso está com uma oferta relâmpago, amigo. Você vai perder esta oportunidade? Esta oferta relâmpago só vai valer hoje. Hoje acaba a oferta relâmpago. Começou hoje, acaba hoje. Então corra lá, já faça logo sua inscrição no curso de microondas, hein? Mais informações, me manda mensagem aqui, que eu tive o link do curso com muito mais informações, tudo bem? E aqui está o transformador.